Enquanto houver bambu, tem flecha. Enquanto houver bambu, enquanto houver bambu, tem flecha. Enquanto houver bambu, polêmica, reta. Enquanto houver bambu, polêmica, reta. Enquanto houver bambu, tem flecha. Enquanto houver bambu, polêmica, reta. Enquanto houver bambu, polêmica, reta torta. Vem comigo. Vini no leme, que a reta é torta. Todo poeta é um traficante de armas. Todo poeta é um traficante de armas. Todo poeta. Vini no leme, que a reta é torta. Enquanto houver bambu, reta. Enquanto houver bambu. Enquanto houver bambu, tem flecha. Enquanto houver bambu, no leme, que a reta é torta. Vini no leme, que a reta é torta. Tem flecha. Enquanto houver bambu. Enquanto houver bambu, tem flecha. Enquanto houver bambu, no leme, que a reta é torta. Vini no leme, que a reta é torta. Enquanto houver bambu, tem flecha. Vini no leme, que a reta é torta. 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 Enquanto houver bambu, tem flecha. Enquanto houver bambu. Vem comigo. Vini no leme, que a reta é torta. Enquanto houver bambu. Vini no leme, que a reta é torta.